sortes pro barco do amor zarpar. O medo que nega este dia, por mais que amanhã seja fria, Bahia me guia de volta pra casa. Excelente. Primeiro que as fotos estão demais, eu curti pra caralho, assim, dando uma olhada ali em cada clique. A montagem da exposição também está muito bonita, a galera aproveitou o espaço de uma maneira interessante, fez uma instalação, não foi só uma coisa de botar as fotos. Bem, o tema é fantástico, o tema ele é muito amplo, é uma coisa que eu acho que tem que ser nada para o fotógrafo, né? Captar a felicidade das pessoas, uma coisa que eu gosto. Essa ideia de juntar, na verdade, a música, a arte, né? A fotografia, a arte plástica, ficou simplesmente sensacional. Né? Muito bom, as fotografias estão lindas e elas mostram justamente a felicidade do povo daqui. Mostra a felicidade, que é o tema daqui, né? A felicidade invisível, que é você captar em coisas pequenas algo que você pode interpretar como que está escondido ali naquela pessoa ou naquela imagem, naquela coisa que você fotografou. Para mim foi um privilégio eu poder retornar da África, já vim mostrar meu trabalho pela segunda vez aqui no Brasil. O tema foi sensacional, porque você captar a felicidade das pessoas em um instante, você fazer o resumo de um momento e você captar aquilo ali e eternizar aquilo. A proposta de trazer a arte da fotografia com a arte em movimento, que é a música, a dança e a decoração através das artes plásticas foi perfeito. Eu, como nunca tinha vindo aqui no espaço, achei sensacional, maravilhoso. Como primeira vez, vou virar filho da casa. Eu não conhecia nem o samba, conhecia alguma das fotografias da Elcimar e, na verdade, foi a primeira aproximação com o evento, que está de parabéns, vida longa a ele. As artes, de maneira geral, precisam de cada vez mais de espaços alternativos e atraentes como esse, reunindo artistas tão interessantes. Foi muito bom conhecer também muita gente que eu não conhecia e entender como é que as pessoas fazem os trabalhos também delas, assim, outros artistas, né? E estar junto também de um projeto que já vem aqui há muito tempo, que é a Pirombeira, né? Que está aqui, é muito bacana, um prazer imenso. Assim, é isso que tem que rolar mesmo, todo mundo junto, misturado e fazendo crescer a arte aqui. E se movimentar mesmo, comunicar essa arte para todo mundo. Muito bacana o trabalho, as fotografias estão fantásticas e uma salva de palmas, né, para o resgate do samba de chula, né, samba que o pessoal é do Recôncavo Baiano, né, isso é muito bacana mesmo, a reunião das artes aí. A arte é essa coisa, né? Cosmológica, né? Essa coisa de pegar os todos das partes e tentar traduzir isso e levar coisas boas para as pessoas. O olhar tem que vir na alma. E é esse olhar que a gente procurou trazer, né? Fazendo música que agrega outras coisas. No final vira uma espécie de eletromagnetismo artístico que movimenta. Né, tá tudo mais ou menos ali girando em torno, e eu acho que é isso que é importante, porque o objetivo é fortalecer, o objetivo é que a gente esteja cada vez mais junto. Quem faz é a gente, né? O mundo, as coisas. Então nada melhor do que eu, você, o Bão, todo mundo para fazer junto arte bonita, com qualidade e amor, para unir e fortalecer.